Olá, gente. Muita gente boa ainda confunde o que é um astrolábio e um sextante. Então eu resolvi fazer esse vídeo para tirar essa dúvida de uma vez por todas, ok? Então, bora saber a diferença? Vem comigo! Astrolábio, citando o site Ciência em Portugal, link na descrição. O astrolábio é um instrumento muito antigo para medir ângulos e que serve, nomeadamente, para medir a altura dos astros acima do horizonte. Atribui-se a sua invenção a Hiparco, considerado por vezes o pai da astronomia e da trigonometria. Ptolomeu designa por astrolábio a esfera armilar, que os árabes combinaram com o globo celeste e aperfeiçoaram, criando assim o astrolábio esférico. O astrolábio planisférico é uma simplificação que resulta numa projeção estereográfica polar da esfera celeste sobre um plano. Os gregos já o conheciam, mas foi através dos árabes que o introduziram na Península Ibérica, que chegou à Europa. O astrolábio náutico foi uma simplificação do planisfério e tinha apenas a possibilidade de medir a altura dos astros. Inicialmente, tinha a configuração da face posterior dos planisférios. No entanto, e com a experiência dos pilotos, ganhou uma nova forma. Deixou de ser fabricado em chapa de metal ou madeira e passou a fundir-se em liga de cobre, de modo que o seu peso, cerca de 2 kg, o sujeitasse menos ao balanço do navio. O disco inicial foi parcialmente aberto para diminuir a resistência ao vento. A forma definitiva do astrolábio náutico fixa-se, assim, numa roda com 2 diâmetros ortogonais no centro, do qual gira uma mira, habitualmente chamada de alidade. Esta alidade dispõe de 2 pínulas com orifícios que se alinhavam com um astro. Num dos extremos da alidade, esta intercepta uma escala de 0 a 90 graus gravada nos quadrantes superiores da roda. Agora, o sextante. O sextante é um instrumento elaborado para medir a distância angular na vertical em um astro e a linha do horizonte, para fins de cálculo da posição e para corrigir os eventuais erros de navegação estimada, mas nada impede que seja usado para calcular distância medindo ângulos verticais, desde o ponto de observação até um dado objeto, por exemplo, um farol. Dada a altura do farol, o ângulo observado desde a ponta superior do farol até o nível do mar dá, consultando uma tabela, a distância do farol. O sextante pode ainda ser utilizado para medir ângulos horizontais entre objetos conspícuos da costa e assim calcular uma posição. No entanto, é um instrumento essencialmente concebido para a observação da altura dos astros, Sol, Lua, planetas e estrelas. O seu limbo tem uma extensão angular de 60 graus, origem da designação sextante. 60 graus, sextante, tudo a ver, né? E está graduado de 0 a 120 graus. Nele, corre uma alidade destinada a apontar o instrumento ao objeto visado e a realizar a leitura do ângulo medido. Um sistema de dupla reflexão, formado por um espelho móvel e um espelho fixo, permite efetuar a coincidência entre as imagens do horizonte visual e a do objeto observado, os dois objetos observados no caso de pretender medir o ângulo entre eles. O sextante marítimo mais comum permite realizar medições angulares com uma exatidão de cerca de meio minuto de arco. Devido à sua grande importância histórica na determinação da posição dos navios no mar, o sextante é o símbolo adotado pela navegação marítima e pelos navegadores há mais de 200 anos. Assim, gente, o sextante nada mais é do que uma simplificação e aperfeiçoamento do astrolábio, gente, tá bom? E que acabe de uma vez por toda a dúvida de vocês sobre sextante e astrolábio, tá? Hoje em dia se usa sextante, não se usa mais astrolábio. Na verdade, a gente usa o GPS. O sextante é só no caso do GPS falhar. Um abraço, amigos. Deixem um like ou dislike. Se inscrevam no canal, quem não for inscrito ainda. Rumo a 1K, né? Quase chegando lá. Um abraço a todos. Muito obrigado por chegarem até aqui. Até o próximo vídeo e... tchau, tchau.